Circule as palavras que têm o som da sílaba ma no início. Olá, pequenos, sejam bem-vindos. Se é novo por aqui, muito prazer. Meu nome é Kellen. Maçã, uva. A resposta é maçã. Turma, macaco. Qual tem o som de ma no início? Acertou, você disse macaco. Gato, mapa. A resposta é mapa. Última, mamadeira, cama. Acertou, você disse mamadeira. Parabéns, pequenos, vocês mandaram muito bem. Até o próximo vídeo.